Uh, enemy, o segredo na ilha. Deixa eu ver se eu fechei tudo mesmo, porque eu nunca sei. Uh, tem isso aqui eu posso fechar. Ah, joguei, tá certo, vambora. Essa música é muito boa. É tipo uma, é tipo uma, uma paródia do, da, da Entendi, entendi, entendi. Quem é esse? É o Evandro? Fufo. Ah, não! Legal. O homem. Faltou a cicatriz, ó. <laughs> ah, não, os me deu. Bem legal, bem legal. Bem bonitinho. É legal, legal. Bem maneiro. Muito fofo. Ah, já ouviu a música de o Segredo na Ilha? Pô, eu vi todas, né? Eu que fiz. Quer dizer, eu não fiz as músicas, mas eu fiz o Segredo na Ilha. Inclusive, eu ouvia até as que vocês não ouviram. Eu sou o Júlio Victor. É isso, mano. É isso que eu tenho que revelar esse tempo todo. Mano, o que que é isso? 20, top 20 comidas de fast food da última década? Por que? Não, pera. Que, mal, que maldição de vídeo é esse?